Mas se você sente o estímulo hoje aonde? Onde que tá aqui, pegando? Aqui o estímulo tá aqui. Tá pegando na lombar, legal. Na lombar tá legal. Mas você acha que pode aumentar um pouquinho? Eu acho. Diferente. É, nós dois podemos ter feito a mesma cirurgia. Isso. Do mesmo local, colocado no mesmo local. Só que você responde de uma forma, isso, responde de outra. Isso, eu tô... Às vezes, por exemplo, se eu colocar mais polos pra você, não fica legal, mas pra mim fica. Ah, sim. Então, não, eu vou pegar, já não tá liberado. Tá. Tem certeza? Depois tem que ver o meu treino. Zero? Tá. Você usa mais um programa B, não é isso? É. Que é o de pé. O de deitar, ah, você chega a utilizar ou não? Eu não mexo. Tipo, eu não fico diminuindo, aumentando, diminuindo. Eu deixei, preferi acostumar. Deitado, em pé, eu não fico. Porque foi criado para você dois grupos. Ah. Um para quando você fica de pé. Isso. E um para quando deitado. Você deita. Isso, é mesmo. Mas você chega a regular, em vez de mudar de grupo, você chega a diminuir para deitar e aumentar quando fica de pé, é isso? Mas já me adaptei. Eu não diminuo. Não chega nada, a não. Mudar. Entendi. Não chego a mudar, porque eu realmente me adaptei. Muito bom. Legal, né? Você hoje está sentindo até onde? De onde a onde? Ó, principalmente isso aqui, ó. Do meio do bumbum para cima ou já passa? Para baixo, No início da coxa? Uhum, no início da coxa. Tá fraco, tá forte? Eu não tô sentindo. Vou aumentar. Para você perceber. Aumentou? Começando a sentir, não. Tá de onde a onde? Acho que eu tô sentindo até minha perna. Tá pegando na lombar? Tá. Aumentou na lombar? Pode. Vamos andar um pouquinho. Mexer. Dá uma caminhadinha pra gente ver. Pode andar. Eu tô indo acompanhando você. Mas os movimentos, né? Esse monte de movimento que eu vou ver. Tá pegando na lombar? Tá. Tá pegando na lombar. Eu aumentei 3 volts. Se ele tava, chegou com 1.6, eu aumentei para 1.9. Você acha que precisa aumentar mais? Acho que precisa aumentar. Quer sentar para você ver? Ok. Legal. Sentar dá um nível, né? Sim. Tá, já sinto uma pergunta. É para essa também? Ou só, eu nunca lembro. Esse aqui, vê se vai ter uma mudança aí pra isso. Nossa! Mudou? Uhum. Tá melhor? Tá melhor? É gostoso, João. Bom, não sei quando eu chegar em casa se vai ser gostoso, né? Por enquanto tá. Não sei, dá um alívio, parece, sabia? Uhum. O que mexe mais? Como que tá? Se você vai contar muito bem. Ligar com mais pontos, você acha que não tem necessidade? Mais uma coisa aqui, ver se você vai sentir melhora ou piora. Pode sentar, porque melhorou, se o pé ou tá... piorou? Melhorou, tá bom. Eu falo, que eu falo, tá bom, só que tem muita... Eu falo que eu adaptei com esse choquinho. Tá gostoso, tá bom. Será que eu vou... Tá bom. Legal? Tá. Lombar. Tá pegando? Uhum. Tá pegando a lombar. Aumenta, diminui. Não, tá bom. Tá bom? Tá bom. Você acha então que não tem necessidade não. De. Por que aqui, ó? Na verdade, é esse aqui, né?
As polaridades, eles estão tá voltado para atingir a sua lombar. Sim. Você estava com uma largura de pulso de 120, aumentei para 180 para ampliar mais, e a voltagem, que eu regulei de acordo com a sua necessidade, de 1 para 1.6 para 1.9. Tá. Tá. Vou finalizar, a gente vai pegar pelo controle para você. Me pergunta muito, eu recebo muito e-mail sobre esse fio. É um fio que fala? Como é que fala isso aqui? Antena. Antena. As pessoas não recebem isso aqui. Quem é que pede isso? Depende, é o médico. Fio no dia que for fazer a solicitação da cirurgia, aí tem que conversar para pedir a antena externa. Isso, eu falei. Por quê? O controlezinho, ele funciona tanto com antena e sem antena. Sim, sim. A antena é um facilitador para ajudar na hora de trabalhar isso. O gerador. Na verdade, facilita muito. Eu acho que facilita muito. Encosta lá. Nossa, vocês têm... Retinho do lado agora, assim para você sair. Sim. Aqui. Isso. Então, você continua no programa de pé, com a voltagem maior. Isso. Alguma dúvida no controle sobre os desenhozinhos? Não, aqui tá ok. Esse aqui... É a pilha desse controle. É a pilha, eu tenho que colocar, tá? Isso. Eu tô sendo trocado. O do meio é a bateria do seu isso. gerador. Isso. E o do lado é o... Sim, mostra sim. Que tá ligado. Tá. Desligado. É, porque eu sei. Mais sim. ou menos. Mais ou menos. Mais, vai apertando mais até... Você vai perceber tá. que vai aumentar. Entendi. É a questão que eu te falei, de deitar e deitar. Entendi. Quando você deitar, eu acredito que vai ficar um pouquinho mais forte. Vai. Aí você diminui. Sim. Para você ficar legal deitar. Uhum. Quando você ficar de pé, aumenta para você ficar legal de pé. Ah, sim, sim. E... A questão de aumentar polos, eu acredito que não tem necessidade. É. Porque quando tá... Você vê, eu tô bem? Sim. Tá? Sim. Porque eu vejo sim. pessoas que tá bem ruim. Sim. Né? E as pessoas têm uma menina que tá quase todos os polos ligados. Ela carrega um dia assim e cada, cada caso sim. é um caso. Sim. Então, por exemplo, eu tive uma cirurgia esse final de semana, na sexta-feira, que no sábado eu voltei para ativar o aparelho. A paciente ficou com 0,3. O que que significa? 0,3 ouvidos. Você tá com 1,9. Ela ficou com 0,3. Então, não tem como precisar, não tem como a gente falar, ó, você vai ficar legal com 3 polos ativos ah, sim, e um bolo. Sim. Então, cada paciente é um caso. Então, você responde de uma forma, ele responde de outra, não depende. É, para você, eu acho que não tem legal, não tem necessidade de ativar. Tá pegando sim, na sua lombar? Tá legal. Tá na perna? Tá legal. Tá na perna, tá legal. Tá atendendo as suas necessidades? Tá. Vamos deixar. Sim. Eu só fiz aquele ajuste de aumentar um pouquinho e restante. Tá. É, continua normal. Ah, tá. Não, tudo bem. As mesmas fibras que manda a sensação de dor para o seu cérebro, são as mesmas fibras que a gente estimula com o aparelho. Uhum. Às vezes você acorda com a sensibilidade um pouco maior, com a dor um pouco maior. É, verdade. O que que tem a função do controle? Você aumentar um pouco o estímulo, para o quê? Seu cérebro parar de entender que está vindo dor e ficar sentindo o estímulo. Sim, sim. Você está meio que enganando o seu cérebro. É verdade. Aí é a mesma coisa, você acordou e sua dor está menor, não precisa deixar o estímulo forte lá para te incomodar. Ah, você sim. Você abaixa verdade. Ele ficar ali no meio termo. É. Então você tem que ter esse meio termo para saber que não está sentindo dor, mas está sentindo o estímulo. Sim, às vezes sim, o estímulo está maior do que sua dor, você diminui um pouquinho o estímulo. Ah. Fica ali naquele meio ali. Uhum. Por isso que a gente tem eu falo, o aparelho para mim foi um sucesso. É um sucesso para mim. Querendo ou não, já estou mais de ano com o aparelho. E eu tenho feito coisas assim, eu saio de ônibus, meu famoso, eu faço tudo sozinha. Entendi. Sozinha mesmo. Então, para mim, eu falo que o aparelho é um sucesso. Sempre que eu faço muitas postagens no YouTube, nas minhas redes sociais, eu sempre indico, as pessoas perguntam. Eu devo colocar o valor dessa coisa para o médico? Você tem que sentar com o seu médico, você tem que ver o que é melhor para você. Eu falo que para mim... Na verdade, são feitos muitos processos antes de ser implantado. Sim, sim. Né? Aí, essa parte clínica, a gente não tem como opinar, indicar. Isso. Porque isso aí é o médico que defende. É o médico que defende. Quanto à questão do aparelho, de regular, então,
As pessoas ficam muito... Eu acho que esse espaço para a gente é muito importante. É. As pessoas ficam muito com dúvida. Eu acho que eles ficam com vergonha de perguntar para vocês, os técnicos. Sabe? Fica com muita dúvida. Eu falo, gente, pode falar com o técnico, faz pergunta, que eles vão responder tudo. Eles não vão deixar vocês com dúvida. Mas se vocês não falarem, eles não vão saber quais são as suas dúvidas. Concorda? Por isso que a gente precisa muito... Sim.